Corinthians, o voo Gol 510 com destino a Porto Seguro, em volta imediato, portão 9. O professor do atual Mortal Mundo de Porto Seguro, o favor em aqui na Bernardes. Sejam bem-vindos a bordo, voo com destino ao Rio de Janeiro, aeroporto Santos Dumont. Duração prevista em 42 minutos, tempo no Rio encoberto, temperatura nesse momento 25 graus. A todos um ótimo voo. Já está resolvido.
Automático para checar e confirmar. Passageiros, gostaríamos de convidá-los a conhecer o Mercado Latam, nosso serviço de contrabordo no cardápio localizado no bolso à sua frente. Obrigada. Your passengers invite you to discover Mercado Latam. Our onboard booking service and the locator is located in front of you. Thank you. Senhores passageiros, estamos muito felizes por vocês voarem conosco. Pedimos sua atenção para apresentar nossos procedimentos de segurança. O Novelin Carvalho, seu chefe de cabine neste voo e do nosso combate com Latam. Muito obrigada. Aproveitem sua viagem conosco. Ladies and gentlemen, we're a shuffleboard flight. Now, for me, it's going to be the 50th of the aircraft. My name is Anne Carvalho. I'm the chef person on this flight in the part of Latam. Thank you, Jar, to orbit us. Solicitamos a sua atenção às instruções de segurança deste avião. Por favor, acompanhe-nos. Acomode a sua bagagem de mão nos compartimentos superiores ou embaixo do assento à sua frente. Corredores, saídas de emergência e a primeira fila devem estar livres de bagagem. Afivele seu cinto de segurança sempre que o aviso luminoso de atar cintos for ligado. Para fechar o cinto, insira a ponta de metal dentro da fivela e ajuste-o ao corpo. Para abri-lo, puxe a parte superior. Recomendamos manter o cinto atado e visível durante todo o voo, mesmo se o aviso luminoso estiver desligado. Os passageiros devem cumprir todas as instruções passadas pela tripulação e atender aos avisos e sinais luminosos. Use cigarros eletrônicos. Manipular os detectores de fumaça dos lavatórios é proibido por lei. Equipamentos eletrônicos, inclusive telefones celulares, são permitidos durante todo o voo, sempre na função modo avião. Equipamentos maiores como notebooks devem ser desligados e guardados nos locais indicados à bagagem de mão. Durante a decolagem e o pouso, smartphones e tablets devem ser acomodados no bolsão da poltrona à sua frente. Caso um equipamento eletrônico caia no vão do assento, não tente removê-lo. Informe a tripulação imediatamente. Para a decolagem, feche e trave sua mesa de refeições e coloque a sua poltrona na posição vertical. Este avião possui 6 saídas de emergência, equipadas com um dispositivo que pode ser utilizado em uma evacuação. De luzes de emergência indicará as saídas. Localize a saída mais próxima, que poderá estar atrás de você. Em uma evacuação de emergência, deixem todos os seus pertences a bordo. Localize o seu equipamento de flutuação indicado no assento à sua frente. Se for um assento flutuante, coloque seus braços sobre ele e segure usando as alças. Se for um colete salva-vidas, você o encontrará embaixo do seu assento. Retire-o da embalagem. Coloque-o sobre a cabeça. Afivele e ajuste
luz vermelha ou soprando pelo tubo. Uma luz certinha ao entrar em contato com a água. Se a cabine perder pressão, máscaras cairão automaticamente acima do seu assento. Puxe a máscara, coloque-a sobre o seu nariz e a boca, ajuste o elástico em volta da sua cabeça e respire normalmente. Coloque a máscara primeiro em você, antes de ajudar crianças ou outras pessoas. Para mais informações, por favor, consulte o nosso cartão de instruções de segurança localizado no bolsão à sua frente. Obrigada pela sua atenção e aproveite o seu voo com a Latam. Thank you.
de adotar o cinto de segurança. Estamos atravessando uma área de turbulência. Ladies and gentlemen, observe the passing of belts on your cross an area of turbulence.
senhores. Fala, comandante. Iniciamos a nossa descida para pouso no Rio de Janeiro, aeroporto Santos Dumont. Tempo permanecendo encoberto, temperatura em 25 graus. Nossa chegada prevista para as 16 horas e 30 minutos. A todos uma ótima tarde, obrigado por estarem conosco. Tripulação, preparar para o pouso. Pousando em Mose em breve. Retornam os seus assentos, mantenha a poltrona na posição vertical, travem as mesas e afivelem o cinto de segurança. Se estiver usando computadores, por favor, desligue e guarde seus aparelhos. Dispositivos menores devem ser guardados ou segurados com firmeza. Obrigado.
permaneçam sentados e mantenham o cinto de segurança congelado até que o sinal luminoso se apague. A partir desse momento está permitido o uso de equipamentos eletrônicos. Ladies and gentlemen, welcome to Rio de Janeiro. Please remain seated until the plane comes to a complete stop and the festival sign is turned off. For this moment, allow to use the electronic device. Lembre-se de abrir com cuidado os compartimentos superiores, pois sua bagagem pode ter se deslocado durante o voo. Ao sair, com pressão, levando todos os pertences. Para nosso prazer compartilhar essa viagem com todos vocês. Obrigada por voar lá tanto. Esperamos que você tenha um excelente final de tarde.
utilizem o corrimão da escada ao desembarcar. Informamos que o desembarque será realizado pelas portas dianteira e traseira da aeronave. Obrigada.